A gente viu a feira 1, essa aqui é a feira 2. Polvo vivo. Pô, para. Pulmão de vaca, salsicha de sangue. Meu Deus. Vocês pediram, então vocês terão. Coreia tem uma loja chamada Ku, que se chama Siu, na verdade, né? Aí vende várias coisinhas. Isso aqui é tudo bebida, gente. Ele vem todo ensacado, aí é pra pegar um copinho de gelo. Pega o que você quer beber e seu copinho de gelo e vai pegar. Gente, aí você pega o copinho de Maneirinho! gelo, você abre. Gente, eu troquei de roupa porque tava muito calor. Você abre o copinho de gelo, Ok. você pega a bebida que você quer Tá bom. e é só colocar. Maneirinho! Muito Virou? fácil. Aí aqui tem um jogo fora. Ok. Assim, fácil. Não precisa nem entrar no café para comprar bebida. Você coloca um copinho, ó, tá pronto a É, bebida. esse canudo de papel é uma merda mesmo, cara. Porra, ele fica totalmente. Caralho, eu sinto saudade de uma época, não teve em São Paulo isso. O Bob's, não sei se teve em São Paulo, acho que só no Rio. Vamos ter. Não, o Bob's ele lançou porque era uma lei estadual não poder canudo de plástico. Uma época. Não sei se é no mundo, no Brasil inteiro agora. Acho que é só no Rio ainda. No Rio não pode canudo de plástico. Lei. Agora acho que é Brasil. Aí o Bob's lançou um canudo de biscoito, que era um canudo com aquele waffle. Recheado de chocolate na borda? Pô, moleque, eu adorava aquela porra. Tinha uma galera que não Então, mas gostava. agora tem um canudinho de plástico que ele é biodegradável, sei lá. Entendi. Famoso Luke. Era o biscoito Luke, só que gigante. Puta que Pronto. pariu. Um Luke de Floresta Negra agora. Esse é meu, porra, é um dos meus favoritos. Aí vem até um bagulhinho pra você colocar aqui. Aqui em Camará, o canudo de plástico tá liberado. Papo reto. Muito fácil, simples, né, gente? Não é só café que tem. Na Coreia, eu ando com o celular na mão e ninguém pega, nem nada. Tipo, roubo é muito raro ver roubo aqui de celular na Coreia. Eu tô Roupa. indo pro Gwangjang, que é tipo um mercado que tem várias comidinhas e tudo mais. Mano, coroinha ali com o aclinho do Cajuru, mano. O coroão com o aclinho do Cajuru, mano. E eu tô levando vocês junto comigo. Vamos lá. Cheguei no Gwangjang Market, que é Vamos lá. o mercado municipal. Tipo, mercado municipal, que tem várias coisas. Enfim, eu vou mostrar tudo que eu vou comer aqui pra vocês. Olha isso, gente. Isso aqui é pra bibimbap, que é tipo mistura de arroz. Aqui vem de mandu também, que são esses dumplings. Isso aí já deve ser bom, hein? Olha, tem de camarão, de vários sabores. Tem um lugar que faz fruta, smoothie de fruta. Bom, os murizinhos, hein? Copos você compra pronto, aí você pede pra misturar. O lugar que eles vendem. Isso aqui é. Qual é o nome que fala? Pulmão, isso é pulmão. Isso aqui é pulmão de porco. Isso aqui é intestino de porco. Tteokbokki. Tem várias. Pô, pulmão, eu já não sei se eu consigo comer, não, mano. Pulmão eu não pego, não. Coisinhas. Custa. Essa é a famosa, né? É linguiça aruda. 1.500 wons, que é mais ou menos 1 dólar e. A galera sabe que eu gosto de miúdos. Um rinzinho, mas um rim de galinha. Um estômago de porco. Então, aí eu já não sei, mano. Caralho. Pulmão é foda, Deve mano. dar uma reviravolta violenta isso aí. Ah, pô, por exemplo, língua de boi. Eu sou viciado, bom pra caralho. Comigo. Pô, comível não, é muito bom. Tem que ser bem preparado. É. O Fígado, você pulmão, já faz não sei. fígado? Fígado eu gosto. Não é minha preferência, mas eu como fígado. E 50 centavos. Olha, ele bota no açúcar e canela. Eu vou pegar esse daqui primeiro. Até agora ela tá com a medida, hein? 2 minutos de vídeo. Só tomou um chazinho. Tá tranquila ela. Uma loja que vende carne crua, fígado cru. Ó, isso é fígado cru, bucho cru, Come ovo tudo. cru, carne crua. Eles fazem tudo cru. Eu vou comer aqui a lula viva. A lula fica exposta assim, ó. Não, garoto. Não, não. Companheiro. Isso é pulmão, né? Só, isso é pulmão, cara. Isso é polvo, cara. Não é lula. Já tá confundindo a porra toda.
na loja e vieram as guarnições. Isso daqui é uma sopa de nabo, pimentinhas, alho. E aqui na Coreia você pega seus talheres você mesmo, não precisa chamar garçom pra pegar pra você. Entendi. As coisas são bem frescas porque tá tudo no aquário, aí eles pegam no aquário na hora pra fazer pra você. É tudo bem fresquinho. É vivo, né? Voltou na época. O vivo chegou. Olha. Cara, o Tebet tava na Coreia, amigo nosso, tava na Coreia. E ele comeu essa porra lá. Essa porra é foda, é um alimento. Mas não dá, não. Essa porra, se pegar na garganta, gruda. Você pega no Dizem país. Que morre, mano. É porque gruda a ventosa, gruda na tua garganta, pô. Um abraço. Pô, se tu ficar titubeando pra engolir... Pegou no palitinho. Mexeu, devolve pra cozinha. Nossa. Aí você pega isso aqui, coloca no molho de... Qual é o nome? Gergelim. Óleo de gergelim. Garota. Ela tá brincando. Ele é bem gostoso. Gente, aqui é muito fresquinho, então eles às vezes saem do prato. Olha isso aqui que tá querendo escapar. Cara, ela falar que é fresquinho é surreal, cara. O bagulho tá vivo, mano. O bagulho tá vivo, cara. Porra. Você coloca no molinho. Deixa eu mostrar. Ele fica assim. Você coloca no molinho e você come. É porque não tá vivo, né? Ele tá... É como se estivesse tendo um espasmo, né? É muito surreal. É bem gostoso. Ele em si não tem muito gosto de nada. Só que fica com bastante gosto de molho de gergelim, sabe? Nossa, tá escapando. Driblou. Caralho, povo! Neymar, Júnior! Com bastante gosto de molho de gergelim, sabe? Ô, Neymar, nossa, tá escapando. Caralho! É muito bom. Eu amo. Toda vez que eu venho pra Coreia, eu como. Mas o problema é que você tem que mastigar bem pra ele não grudar na... Não ter perigo de grudar... Aí, ó, a merda aí que eu falei. Tá na sua garganta. Grudou, fudeu. É muito bom. Gente, isso daqui é um prato que come bastante na Coreia e fala que é muito bom... Nossa, olha isso, gente. Ele gruda no prato. E, gente, esse prato não é, tipo... Na Coreia também é bem polêmico, porque tem pessoa que não gosta e tem pessoa que gosta. Tipo, tem pessoa que fala que é cruel e tem pessoa que... Gente, tá tudo grudado, olha isso. Nossa, tá difícil aqui. Achei. Não dá. Pra quem pergunta muito de como é a textura parece um sashimi, sabe? Não, não parece, não. Parece um sashimi, só que com um pouco mais de consistência. Bem gostoso. Que isso, cara? Achei... Mulher, que ela vai comer igual macarrão, filho. Que vende... Eu não sei o que é isso. Tem macarrão transparente, pele de porco, pé de galinha. Caralho, mano, que nervoso, velho. Esses são os pratos clássicos. É tudo quase as mesmas coisas que tem. Olha, a barraca de fruta tem aqui também. E um desse daqui, que é tipo um sushi coreano. Tem isso pele... a gente já cansou de ver vídeo dessa porra. De galinha aqui também, mandu, capché, tem tteokbokki e eu pedi uma tripa de sangue. Gente, chegou aqui a minha o meu pratinho. Tripa de sangue? Um pratinho de... Qual é o nome? Kimbap, que é tipo um sushi coreano. Ele vem assim. Esse é suave. Alga e dentro tem folha de shiso. Qual é o nome? Nabo. Tem um chouriço português? Tem um chouriço português? Não sei se você já viu o que tem aqui. Não é alheira, não. É aquele preto. É aquele preto. Sim. Que é com sangue, pô. Não, sangue de porco, caralho. É um. Como é que fala? Um charcutaria. É, como se fosse isso. Mas é isso lá também, pô. Só que é mais. Que é a murcilha, né? É, em espanhol. É bom, né? É a morcela em português. É muito bom, pô. Mas é muito forte o gosto também. Eu prefiro comer 30 alheiras do que comer uma morcela.
tá ligado? Nabo em conserva e cenoura. Só tem essas três coisas, ó. E é tudo arroz dentro. Aí você coloca no molinho de... No molinho de mostarda e come. Pilau. Veio a tripa de sangue. Aí, também. Ó. Tá vendo? Essa aí, tá vendo? A que tem lá é mais... A que tem lá é mais visceral, percebeu? É um bagulho menos... Parece que é até meio mal passado, tá ligado? Pipa de sangue também. Não deve ser ruim, não, mano. É porque é feio. Tudo isso custou 10 dólares. Aqui, na salsicha de sangue, vem... A salsicha de sangue, né, claro. Tem arroz? Também, isso aqui é pulmão de porco. Caralho, olha o pulmão, mano. É bem gostoso, gente. Tem uma consistência aí meio que de fígado, né? Que vem aqui do lado. Não deve ser ruim, cravei. Não deve ser ruim. Gente, essa tripa de sangue... Essa tripa de sangue é feita de macarrão de batata doce e sangue de porco. Ele é bem gostoso. Eu amo. É que ela não tem cerimônia. Ela é violenta. Ela vai dentro. Ele tem gosto de chouriço. Ele tem gosto de chouriço. Eu não sei se já provaram chouriço, mas já. Tem muito gosto de chouriço. É um chouriço, os caras. E o pulmão de porco, eu não gosto muito. Tem meio gosto de gordura, sabe? Porra, ela falou que era gostoso há 5 minutos atrás. Sabe, eu não gosto muito. E o kimbap, que é tipo sushi coreano, né? Como eu falei. Bolinho de mostarda. É bem famoso aqui. Tem a maioria das lojas, gente. Muito gostoso. Gente, as barracas. Todos vendem esse mini kimbap. Tem bastante gente, mas hoje tem menos que muitos dias, porque hoje é dia de semana. Olha, é as que barra... a coroa ali vendendo e comendo, tá? Não para, não. São tudo parecido, gente. É quase tudo a mesma coisa. Barraca de... Aqui é uma barraca de moluscos. Olha isso. Lula molusco. Bob Esponja. Aqui é a parte de moluscos, eu acho. Moluscos, sashimis. Tu já comeu o teu polvo vivo já, minha filha. Para com isso. Tem as tias fazendo esse tipo King Detox. É bem tipo detox. Uma panqueca de feijão. Olha, ela faz aqui na hora a massa e frita lá. Aqui é a parte dos King Detox. Ó. Todos os... As lojinhas aqui são dessas panquecas. Olha. É bem gostoso essa vovozinha fazendo panquequinhas de legumes. Salve! Caralho, tá com a camisa do Wi-Fi, pô. Tá de fruta pra tomar um suco, porque tá muito calor. Tá um calor de 32 graus. É, ele pega na hora e coloca aqui dentro pra fazer pra você. Meu suquinho é com uva, várias outras frutas. Muito bom. Refrescante, porque tá muito calor, gente. Muito, muito, muito calor. Pô, do jeito que ela fala, moleque, mais quente que bangu, pô. Porra, ela fala que é calor do caralho. Polvo se mexendo. Olha lá, olha o polvo. Hã? Pão de milho com... Porra, esse pãozinho deve ser gostoso, hein? Caralho, esse deve ser bom, hein? Creme, cream cheese e milho dentro. É muito bom, gente. Tem gosto de... Sabe creme de milho que a gente come no Brasil com pão de forma? É muito gostoso, porque eu amo creme de milho. Que delícia. E ela não brinca, não. Quase pro copo na mordida. É muito engraçado que... Ela quase levou o copo na mordida, moleque. O povo me vê gravando vídeo e pergunta, mas você não era coreana? Aí eu falo, não, eu sou coreana, só que eu moro no Brasil. Aí eu falo, ah... É engraçado ver a reação das pessoas.
Aqui é a parte que vende sashimi, tudo cru. Nessa época, na Coreia, é muito quente. Fui lá esses dias ali do lado do pavão pavãozinho. Entendi. Vivo, pra se levar pra casa. Olha esse peixe. Esse aqui que parece uma minhoca. Caralho, hein, Gui? Tá fazendo pão. Caralho, que nervoso. O que eu pedi? Aqui é pão de moeda coreano. Pão de aí moeda, olha, tipo de moeda. 100 de 500. Eu pedi de 500 que é com queijo. É bem famoso, gente, pelas pão de moeda. Caralho, olha lá. A moeda. Aí tem de três sabores, que é de creme de confeiteiro, tem de sabor pizza. Porra, sabor pizza, hein? Caralho, sabor pizza. E de sabor queijo que eu peguei. Aí a moça faz lá. Gente, é tão... Aqui tem tanta gente que... faz fila. Olha que bonitinho o pão, eu tô esfriando esse... Caralho, bonitinho. Pô, ela tá com ventilador pra esfriar. E ando com meu mini ventilador, porque eu vou queimar minha boca. Vai o pão. Porra, tá delícia, hein? Caralho, queijinho. Esse queijinho puxando, hein? Nossa. Tem queijo dentro e tá muito quente. De não para de sair queijo. Ó. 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 Muito bom. Tem gosto de panqueca com queijo. Sabe aquele crepe que a gente come na festa junina? Tem gosto daquilo. Nossa. A gente vende bicho de seda seco. Meu Deus. Eu, não, eu tenho trauma desse bicho de seda. Acho que quem assistiu meu TikTok já sabe. Várias frutos do mar também. Olha esses peixes secos. Peixe de seda. Eu não sei como é que se come peixe seco, mas vende peixe seco. Vende umas coisas que eu não faço ideia do que seja. Olha isso. Que isso, parece língua, tá? Mas parece língua isso aqui, não parece? Não parece, não. Pô, mas se for língua, tá muito mal feito. Caralho, que nervoso. Que porra é essa? Ele tem meio... Ele é berne. Viscoso mais gostoso. Viscoso mais gostoso. Não faço ideia do que é isso. Do que é isso. Parece palmilha. Várias guarnições quente pronto, porque é difícil de fazer aí. Eles compram tudo pronto pra comer em casa, que é mais fácil. Olha, a Harmony vendendo. Coluna. Daqui vem de pulmão de vaca. Esse daqui é pulmão de vaca. E... Eu encaro, eu como essa porra, acho. Isso aqui é intestino de porco. Encaro. Acho que eu vou pegar um pulmão de vaca pra provar. Bora, vambora, disposição. Gostei. Ela não peida, não. Ela prova o bagulho. Bom. E vende o polvo vivo. E isso aqui. É o pulmão de porco. Não, pulmão de porco não. Pulmão de... Parece uma carninha assada, né? Um pouquinho, não parece? Aquele que parecia só a palmilha é o pulmão de... Será que é o pulmão aquilo ali? Vaca. Eu nunca provei pulmão de vaca e fiquei curiosa pra provar. A textura dele parece uma gelatina, tipo molinha. Não sei explicar. Olha. Bora. Disposição, bora. Vou provar. Vai. Gente, geralmente eu como de tudo. Ih, caralho. Não vai ser bom. Só que esse aqui, não sei explicar. Esse aqui eu não gostei muito, não. O gosto, não sei explicar. Tem gosto de sangue, sabe? E ela vai comer de novo pelo entretenimento. Falou que tá uma merda e vai comer de novo. Não gostei muito. É muito difícil eu não gostar de uma comida. Ó, porra, ela já provou isso já. Ela já provou pra gente que ela come a porra toda. Ah, mas, gente, não é, tipo, impossível de comer. É gostoso. Mas não faz muito meu estilo, sabe? Gente. Tá, ele não, vem mas... com folhinhas. Se ela falou que não tá bom, não sou eu que vou provar. Continua comendo. Tudo mais. Não, agora ela só tá mostrando só. Gente, acabei de comer, não aguento comer mais nada agora. Tô saindo e indo embora pra casa. Nossa, que ardido. Café porque tá muito calor e olha com que me deparei. É da edição da Sanrio, gente. Olha que fofura. Eu pedi bebida da My Melody. Veio com um sticker. Ela é viciada nessas bebidinhas, tá? Ela toma na base umas 4, 5, 6 por dia. Porra. Ai, que fofo. Vou provar a bebida. Pô, é bonito, tá? Tem um bagulho meio...
Tem gosto de frappuccino de morango do Starbucks. O novo hobby aqui na Coreia foi experimentar bebidas coreanas em vários cafés. É muito bom. Te juro, a sensação térmica aqui na Coreia é de ferrar. Hoje tá 32, 35 graus. Só que a sensação térmica é de 42. Caralho, eu tô 42, quase morrendo queimado. Nossa, muito calor. Só uma bebida pra refrescar. Isso aqui tem gosto de frappuccino de Starbucks, de morango, sabe? É bem gostoso. Sim. Lançou o ventilador. Olha, acabou o vídeo, mano. Como é que ela encerra o vídeo? Se ventilando. Chamou no ventilation. É, porque ela tinha falado que tava com calor do caralho. Caralho, moleque. Usou parada, hein?